Fala rapaziada, eu sou o Brené Mariano e mano, seguinte, nesse vídeo eu tô querendo trollar a Natália de uma coisa, mano, que tipo assim, tem muito tempo que eu não fiz com ela, tá? Inclusive tem muito tempo que eu não fiz com ela de propósito, justamente pra esfriar essa ideia na cabeça dela de que isso poderia ser uma trollagem um dia, mas hoje eu tô fazendo, mano. Já deve ter, juro, um ano, dois anos que eu não faço essa trollagem com ela e hoje eu vou fazer, que é terminando com ela. Como que eu vou fazer isso, mano? A Natália foi lá embaixo, colocar um lixo lá na lixeira e tudo mais, e quando ela subir, eu vou fingir que eu tô meio bad, tá ligado? Meio, tipo assim, meio triste e tal, que eu não quero falar muito. Aí ela vai começar a perguntar por quê, vai começar a ficar preocupada. E aí, nisso, eu vou falar com ela que eu quero terminar. Eu tô até pensando aqui, que desculpa que eu arrumo, tipo assim, por que que eu ia querer terminar? Sei lá, porque ela é chata? Sei lá, eu posso falar que ela é chata. Eu acho que ela vai ficar, inclusive, eu quero ver se ela vai ficar bolada. Se ela vai ficar, tipo, tá ligado? Tipo, como assim eu sou chata? Ou se ela vai ficar triste, tipo, não, desculpa por ter sido chata. Tipo, compreensível, tá ligado? Eu vou ficar com dó se ela ficar assim, de verdade. Mas enfim, mano, deixa like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Porque, mano, essa trollagem vai ser top. Deixa eu até olhar aqui. Não, eu acho que ela não tá chegando, não. Mas assim que ela chegar, eu já vou trollar, tá? Então deixa muito like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E, mano, bora trollar a Natália, então. Deixa eu só dar uma olhada. Onde que eu posso colocar essa câmera? Eu acho que eu posso colocar essa câmera aqui, não posso? No cantinho aqui? Olha só. Se eu colocar essa câmera aqui, deixa eu ver se tá dando pra ver. Eu acho que é um bom lugar pra colocar a câmera. Então vamos esperar a Natália chegar e vamos fazer essa trollagem. Meu bem, você não vai acreditar. O que foi? Passando mal? Não, tô de boa. Você tá aí? Meio triste. Ah, sei lá, tô pensativo. Com? Com a gente. Com a gente o quê, meu bem? Sei, meu. Tipo assim, é um negócio que eu já tô pra te falar já tem muito tempo. Não é de agora. Mas eu tô te achando, assim, põe amor nas minhas palavras. Eu tô te achando chata. Chata? Por quê? Não sei, eu tô te achando chata. Tipo, sei lá, não sei, tô te achando chata. Tipo, você fica jogando papel no chão, por exemplo. Papel? Já encontrei várias vezes papel. Eu não jogo. Bagunçado. Tipo assim, você deixa o refrigerante, você abre, deixa a tampa aberta. Ah, meu bem. Não, tudo bem, é bobeirinha. Mas eu não tô te achando muito chata. Porque eu acho... deixo o refri aberto. Também, isso é uma das coisas. Outra coisa que eu acho que você não vai gostar, que eu vou falar. Tipo, você pode achar que é brincadeira, você pode achar que é bobagem, mas... eu acho que, sei lá, você soltou um bum ontem. Não, eu tô falando sério, Não, parece brincadeira, mas não é, eu tô falando sério. Eu não gostei, velho. Você peida toda hora. Tá, mas eu não gostei. Tá, então você não pode fazer também. Tudo bem. Então por isso, eu acho melhor a gente terminar. Porque você peida e não quer que os outros peidem? Não, amor, eu não quero ficar sentindo peido. Eu não quero ficar, tipo assim, tendo que guardar as coisas que você está bagunçando. Eu não quero ficar ouvindo, porque você tá chata, amor. Você tá chata, velho. Eu não queria falar isso, mas é verdade. Você tá chata. E eu não quero mais. Do nada. Quero terminar. Tipo assim, é aquilo que eu te falei. Não quero, eu quero que você bote amor nas minhas palavras. Não quero que você entenda como uma coisa ruim. Tá? Que isso, na verdade, é o seguinte. Vai ser bom, porque, ó, eu vou parar de sentir o seu cu. Por que você tá rindo? Você deve estar zoando. Ah, eu tô falando sério. Eu vou ter refrigerante com gás, porque você vai começar. Eu não vou precisar esperar você fechar mais a tampa. Ontem, você tomou o meu energético. Você tomou um gole dele, que eu sei, eu guardei ele na geladeira, você tomou um gole. Ai. Eu acho isso, assim, o cúmulo, tipo, não pedir, sabe? Tipo, pô, o negócio é meu, não custava nada, você chega lá e pedir. Tá bom. Como assim tá bom? Se você quer terminar, então tá bom. Não. Vai ser ótimo. Não, porque ótimo, não. Eu fui convidada pra uma festa hoje, vai ser bom que eu vou. Ah, então agora é assim. Ué? Foi convidada pra uma festa. Acabamos de terminar, você já vai pra festa já? Tô. Não é assim não, terminou, tem que ficar um tempo. Ah, tem tempo. Na sua agenda você marcou o tempo? É, aí tá, deu ver, o sol tá ali no meu rosto aqui, ó. Eu não acho que você tem que ir pra festa nenhuma, não. Mas não é o que você acha, mas termina tão. Que festa que é essa? A festa que um amigo meu me chamou. Que amigo? Um amigo. Festa onde? Não vou falar.
Ele te chamou? Não, acabei de falar que ele me chamou. Chamou no WhatsApp? É. Pra uma festinha. Ah, e você tá doida pra ir? Agora eu vou. Você já tava querendo ir então? Não tava, mas agora eu vou. Agora você vai pra festa? Vou. Entendi. Vai pra festa. Tá, vai pra festa então. Eu vou. Vai. Eu vou. Quero ver você vai. Quero ver o que eu vou. Vai pra festa. Tô nem aí pra festa também? Eu vou também? Não vai. Na mesma festa. Rapaziada, não gostei disso. Ela falou que o amigo dela chamou ela pra festa. Vou pegar a câmera. Pra entender isso direito. Ô, Natália Aimê, que agora eu não vou te chamar de amor mais. Onde você está? Ah, você está aí. Olha pra cá. Ai, eu sabia. Eu sabia. Isso era uma trollagem, mas agora ficou sério. Por quê? Que festa que é essa que você tava pensando em ir? Ah! Eu sabia que você tava fazendo graça, eu sabia já. Não, não é graça nenhuma, tipo assim, era uma trollagem com você, pra ser uma trollagem sadia e tranquila, entendeu? Pra você ficar triste e falar assim, não, oh, não termine comigo, ué, não. Você aí eu ia comigo. Chegar, não, mas aí eu ia chegar e falar assim, ah, tô brincando, meu bem, entendeu? Pô, ficar tranquila. Ah, então é assim que funciona, né? Olha como suas trollagens dão errado. Não, não deu eu errado, não. Não, como você sempre trollou? É não mentira? Não tem festa nenhuma. Você tá zoando, você tá falando sério? Meu bem. Peraí, não tô acreditando. Eu já sabia, né? Você o quê? Eu já sabia de tudo, pelo amor de Deus. Você sabia que era trollagem? Ah, agora você vai falar que já sabia que era trollagem. Minha trollagem não deu depois certo. Depois que você falou do pum, eu fiquei sabendo. Agora ela vai vir com essa ideia de que sabia que era trollagem só pra fingir que não caiu. E eu saí como o errado da história, o bobão da história, que achou que tava trollando e não tava trollando. Ah, amor, ô, pra cima de mim. Pode falar aqui pra câmera, ó. Pode falar. Não, de verdade. Você caiu na trollagem. Não caí. Inclusive, já separei o meu vestido da festa. Ah, que vestido de festa. Véi, você é engraçada, né? Você é engraçado demais. Quem caiu na minha trollagem foi você. Aham, caiu na minha trollagem. Então guarda o vestido de festa. Que festa é essa? Vou ir pra festa agora também. Que festa? Mentira, meu bem. Ah, você não... isso eu não caí. Que caiu? Ô, gente, comenta aí se ele caiu ou não caiu. Quem que caiu na trollagem? Não, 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 peraí. Comenta aí se ela não caiu ou se caiu. Pelo amor de Deus, quem que caiu na trollagem de quem? Comenta aí, ó. Quem aí que foi o vencedor nessa trollagem aqui? Eu ou a Natália? Porque, sinceramente... você caiu demais na minha trollagem. Você ficou bem. Chateada. Não, amor. Fiquei. Ah, pelo amor de Deus. Eu vai mentir não. Agora? Enfim, rapaziada. Ela caiu sim. Eu tô de prova que ela caiu sim. E, mano, eu espero que vocês tenham curtido, porque essa trollagem foi top. Essa trollagem foi top. Deixa muito like se você gostou dessa trollagem. Tem muito tempo que eu já não fazia essa trollagem com a Natália. Então agora ela com certeza não tava nem esperando que fosse uma trollagem, tá? Nem esperando. Inclusive, uma das coisas que eu falei foi verdade pra tentar te deixar mais sabendo que era verdade. Que é a questão do refrigerante, que você realmente... deixa o refrigerante, às vezes, com a tampa aberta. Isso eu deixo mesmo. Aí eu comecei eu falei esse negócio só pra você ver que era verdade, entendeu? Entendi. O do energético ontem, que você toma um pouquinho do meu energético. Tá, fui bem arquitetada. Mas não deu certo. Não deu certo, parece. Enfim, gente, deixa o like, se inscreve no canal. Muito vídeo aí no canal legal pra vocês assistirem. O canal da Natália também tá aí na descrição. Entra lá no canal dela, tem muito vídeo saindo top. Inclusive, você tá postando quantos, amor? 3 vídeos por dia. Cara, 3 vídeos por dia é vídeo demais, hein? É vídeo demais, inclusive, pra galera assistir. Inclusive, semana que vem temos o quê? Praia! Você já contou a semana? Você que contou, amor. Eu não contei o dia que era, só falei que tava perto. Ah, então você contou uma coisa, eu contei outra. Você contou o que era e eu contei que dia era. Tá. Eu não contei o dia, na verdade. Vai ser semana que vem, né? Isso, deixa eu ver. Semana que vem temos prainha pra gente curtir. Muito vídeo de praia legal. E agora vai ser muito legal, mano, porque vai ser eu, a Natália e o Vini, mano. Sim. Vocês estavam com saudade desse trio na praia, não estavam? Exatamente. Bora pra praia, vai ser muito legal. E é isso, mano. Se inscreve no canal, deixa o like. Até o próximo vídeo e tchau.